Jesus, porém, continuou dizendo: Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas possuirá a luz da vida. Oi, galerinha, antes de mais nada, deixe seu like e se inscreva no canal. Este filme, O Rei dos Reis, de 1927, começa diferente. Não com a anunciação do nascimento de Jesus, que o anjo Gabriel fez, ou com o nascimento de Jesus. Começa com a personagem Maria Madalena. Os responsáveis por isso, a roteirista americana Jane McPherson. E o diretor Cecil B. DeMille. Mas qual será a cena em que Jesus realmente aparece? Bem, a roteirista e o diretor tiveram uma ótima ideia para apresentá-lo. Thank you.
Galera, e o mais legal é que o diretor colocou exemplares da Bíblia na mão de cada ator, atriz e equipe técnica. E tinha até um órgão para tocar aqueles hinos lá de Jesus. A partir desse filme, o personagem de Jesus Cristo exigiria mais dos atores para interpretá-lo, porque eles não deveriam ter problemas com ordem moral. O que mais interessava o roteirista e o diretor era representar a humanidade em Jesus Cristo. Vejam essas duas cenas. A mulher adúltera, encontramos a compaixão. E a expulsão dos mercadores do templo, a indignação. Thank you.
dois sentimentos humanos. Então deixa o like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!